Eu sou a Nivdei e hoje é dia de falarmos a respeito desse livro maravilhoso que é O Hobbit Anotado, esse livro gigante. Gente, vocês não têm noção do quanto esse livro é grande. Eu achei que ele era tamanho normal, mas olha aqui perto de um livro normal. Olha perto do meu rosto, né? Um livro gigantão. Não esperava que fosse tão enorme assim. Esse livro vem, né? Primeiro falando a respeito da edição, vem toda uma imagem aqui. Foto do autor, tudo. Ao longo do livro você vai ver mais imagens e você vê anotações, imagens aqui do lado, todas as anotações ali. Muito interessante, muito rico. Vai ter mapas, vai ter reportagens, vai ter muita coisa bacana nesse livro. Ele tem um fitilho amarelo aqui, lembrando que as cores favoritas do autor era verde e também amarelo, então ótima escolha para a capa desse livro e do fitilho também. E aí, vamos a respeito da história. Aqui nós vamos ver o personagem principal, que é Bilbo Bolseiro, ele que é um hobbit. E ele é um homem muito respeitado ali onde ele mora, naquele vilarejo. Ele também é muito apegado às coisas dele, o que eu particularmente super me identifiquei. Ele é muito apegado às coisas, ele gosta das coisas do jeitinho dele, né? Tudo certinho, tudo organizado. Ele é muito apegado ao celular, né? Às suas coisinhas. Então você vê que ele não gosta de interferências na própria vida. Ele gosta da vida mansa, farta e, poxa, quem não gosta, não é mesmo? Isso que aparece Gandalf. Gandalf é um feiticeiro andante, andarilho ali. Ele vai fazer essa intermediação entre Bilbo Bolseiro e os anões ali que vêm em busca de alguém que roube os tesouros dele de volta. Então, esses anões tiveram seus tesouros roubados por um dragão e eles querem alguém que seja sorrateiro, que seja pequeno. E Hobbit vai entrar nessa descrição, então para o Hobbit é mais fácil roubar, né, pegar aqueles tesouros de volta dos dragões. Durante a jornada, a gente vai ver que em vários momentos Bilbo ele vai reclamar a respeito de, poxa, eu poderia estar lá na minha casa, né? Tipo, no quentinho, no aconchego. E olha, eu super me identifico com ele, porque não tem nada melhor, né, do que o aconchego, o conforto da nossa casa. Mas algumas pessoas vão até reclamar no sentido de que, ah, né, reclamam e tal, poxa. Mas eu entendo o lado dele, gente. Eu acho que ele vivia em todo um conforto, em toda uma vida mansa, e de repente sair para uma aventura ali não é muito a cara dele, né? Não é muito a praia dele. Aí que durante a jornada, esse feiticeiro Gandalf, ele vai desaparecer em muitos momentos, e aí nesses desaparecimentos, Bilbo vai sobressair. E é muito importante esses desaparecimentos para o crescimento de Bilbo, mas me lembrou muito o Mestre dos Magos em A Caverna do Dragão, sabe? É tipo quando ele sumia, assim, tipo, quando eles mais precisavam, mas o feiticeiro volta, né? Em vários momentos ele vai voltar e vai ser importante para desenrolar de alguns conflitos, algumas coisas assim. Thorin é o chefe dos anões, ele é o herdeiro ali do reino destruído sobre a montanha. Nós temos que ele comete vários erros ao longo da história também, mas ele sempre tem Gandalf e Bilbo para tirar desses conflitos, né? Para tirar ele dessas enrascadas. Por outro lado, a gente vê que ele é um guerreiro muito preocupado com o seu povo, né? Ele se preocupa muito com o povo dele, ele é um guerreiro honrado, mas de vez em quando ele meio que, né, se envolve em algumas enrascadas. Então, Smaug é o dragão que roubou aqueles tesouros, ele dorme em cima desses tesouros e Bilbo vai tentar resgatar tudo aquilo de forma sorrateira. Aqui nós vamos ter um livro de alta fantasia, né? Foi escrito por Tolkien. Esse livro foi publicado a primeira vez lá em 1937. É considerado um livro infanto-juvenil, por ser menor, lógico que essa minha edição é enorme, porque tem notas, é uma edição especial, mas tem também outras edições aqui. Tem aquela edição em capa dura lindíssima, com a ilustração original do autor, muito bacana mesmo. E é considerado um livro mais infanto-juvenil. Algumas pessoas classificam como infantil, mas eu acho que a partir ali dos 12 anos é que eu creio que os jovens vão se interessar por essa leitura. Acho que antes disso eles estão muito novos, talvez, né? Vão se interessar por outras histórias diferentes.
Mas esse livro é um livro que agrada muito o público adulto, que é o meu caso, né? Um público que se interessa por várias coisas que estão mergulhadas nessa história, porque tem toda uma simbologia em Tolkien. Inclusive, eu vou recomendar aqui, né, logo logo, dois vídeos incríveis para vocês que querem saber mais a respeito dessas simbologias. Mas Tolkien, ele é assim um escritor, era um escritor tremendo, né, que usava muito esses símbolos, essas simbologias. Daí, voltando lá ao início do livro, que nós vamos ter que esses anões, essas pessoas meio que invadem a casa de Bilbo Bolseiro. No final de toda aquela festa, toda aquela bagunça, na verdade o Hobbit está indignado com tudo aquilo sendo desorganizado. Veja bem, logo no início nós temos Bilbo sendo narrado como essa pessoa vivendo na vida mansa, né, tranquilo, usufruindo das suas coisas, ele não tá fazendo nada de errado. Mas aí que a vida dele vai ser tipo virada de cabeça para baixo, e é quando chega Gandalf com todos esses anões, com todas essas pessoas, revira a casa dele, tudo de perna pro ar. No final dessa festa, Gandalf vai mostrar um mapa do tesouro, vai contar um pouco mais a respeito da história, das gerações passadas de Bilbo, que tinha ligação com essa história aí desse reino desses anões. Então nós vemos que de início tem uma vida mansa, as coisas são reviradas e logo em seguida Bilbo vai partir nessa aventura. Em vários momentos ele vai se arrepender de ter ido nessa aventura. Poxa, afinal de contas, né, nem era sobre a vida dele, era sobre a vida dos anões. Mas ele resolveu ajudar e partir nessa aventura também. Uma das coisas mais interessantes desse livro é porque vai narrar a respeito de todo o crescimento de Bilbo Bolseiro. E esses afastamentos de Gandalf, que a gente falou já a respeito nesse vídeo, eles vão ser muito importantes exatamente para esse crescimento do personagem. Sabe, é importante Gandalf se afastar para então Bilbo Bolseiro poder sobressair ali. E não que ele não daria conta sozinho, mas é exatamente nesses momentos em que a gente tem que tomar decisões por nós mesmos é que a gente vê esse crescimento, né? Quando a gente tem autonomia para poder, né, tomar todas as decisões. Uma outra coisa interessante aqui é que nós vamos ter, né, aquela presença do anel, o anel que torna as pessoas invisíveis. É claro que esse anel vai tomar uma proporção, um simbolismo muito maior em O Senhor dos Anéis. Eu ainda não li, eu só vi os filmes do Senhor dos Anéis, mas eu quero adquirir os livros também para poder ler. Os filmes eu já conheço, as adaptações, mas eu tenho certeza que os livros são ainda melhores. Tem adaptação de O Hobbit também, inclusive é em 3 filmes, né? Assim como O Senhor dos Anéis, 3 filmes. Hobbit é bem curtinho, poderia ter sido num filme só. Mas nós vamos ter 3 filmes para poder narrar, para poder adaptar essa história. Mas olha, o que eu posso te dizer é que se você viu os filmes, você vai amar o livro, porque o livro é imensamente melhor. Em vários momentos você vê que o livro é muito mais completo, é muito mais brilhante, é muito mais incrível. Outros personagens que nós vamos ter aqui são os orcs. Né? Os orcs são seres malignos, né? Terríveis, é mostrada a selvageria ali e dá um ar mais sombrio à história, mais violento. Eu particularmente amei essas partes, né, desses conflitos envolvendo os orcs e tudo. Então a gente vê que Tolkien, ele vai crescendo a história num nível extraordinário. Então, voltando à questão aqui, esse amadurecimento, essa evolução de Bilbo Bolseiro é o tema principal da história, ao meu ver. Outra questão também que a gente vai ver é muito a ganância, né, das pessoas. A gente vê sendo tratada a ganância muito aqui, mas a gente vê também o outro lado, as coisas sendo resolvidas, como elas vão ser resolvidas. Se as pessoas, elas vão, apesar da ganância, vão os seus valores, vão sobressair ou não. Então tudo isso a gente vai ver aqui também nessa história. Daí tem 2 vídeos que eu vou indicar aqui para vocês, que um tá no canal do Brasil Paralelo, o outro tá no canal do professor Guilherme Freire. No canal do Brasil Paralelo, vou deixar aqui no link da descrição, é o Simbolismo em Tolkien. É uma aula aberta com o professor Guilherme Freire. E lá no canal do professor Guilherme Freire tem também o Hobbit, Análise Simbólica. Eu vou deixar todos os links aqui na descrição.
Ele também fala no canal dele a respeito dos simbolismos em O Senhor dos Anéis, eu amei. Esse vídeo lá no canal dele é mais curtinho, lá no canal da Brasil Paralelo é um vídeo bem mais extenso, vem abordar várias coisas. Tem um vídeo lá também no Brasil Paralelo a respeito de Tolkien, muito interessante, acho que super vale a pena ver, né, todo esse simbolismo, como ele tratou vários personagens, várias passagens aqui. Acho muito interessante a gente analisar também esses pontos, né? Então é isso, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, super indicação aí para vocês, não importa se é um público mais jovem, mais adulto, eu creio que vocês vão amar esse livro. Então é isso, pessoal, um beijo e até o próximo vídeo.